Staring at this hole in the sky, see, I keep wasting my time wondering. A gente fez um bagulho que você pega o copo inteiro, aí meia água, guarda-chuva é o nome. Aí você põe um pires em cima e vira. E a água não cai do copo. Aí tipo, guardou a chuva. E meu ovo tá lá, tá cozido já. We wake up and we become something different. We are the sons of our decision. Fruit of our ambition. Grain of sand, drop of the ocean. Não tem muito o que fazer não, velho. Só nascer. O Alex é o cara com o coração mais puro que eu já conheci. Ele não vê maldade em nada. Ele acredita muito nas pessoas e não sabe dizer não. Ele é na dele, guarda seus sentimentos e opiniões, mas também quando ele resolve falar é porque a paciência chegou no limite, que nem mesmo ele mais consegue segurar. E quando ele resolve falar, ele tem sempre razão. Que merda, o Alex tem sempre razão. O Alex é o cara que nasceu para sonhar e realizar. Ele é batalhador e muito inspirador. Ele me ensina todo dia a ser uma pessoa melhor. Na verdade, eu tento ser, porque eu sou um pouco cabeça dura mesmo. Mas eu tento. Eu tento por ele e tento para ele. E a gente é assim. A gente se completa em cada detalhe. A gente se precisa. Showing the teeth in me, and the Holy Ghost is keeping close. He said the love will come, but it won't come easy. E temos o companheirismo como ponto forte, além do equilíbrio que conseguimos manter em momentos complicados. Hoje, mais do que nunca, eu tenho certeza da mulher que eu escolhi para formar minha família, da pessoa e do caráter que você tem. Você foi a minha primeira namorada, de verdade. Aquela que realmente mexeu e ainda mexe comigo, todo dia. Sou apaixonado por você todo dia, pelo seu jeito, por tudo que você faz e fez na minha vida. Você faz toda a diferença. He's missing you around, missing you.
heart is missing. Are you where you wanna be? Love will come.